Santuário Arquidiocesano de Santo Antônio de Santana Galvão, o primeiro santo brasileiro. Queridos irmãos e irmãs, sejam bem-vindos para juntos celebrarmos o nono dia de nosso novenário em preparação para celebrarmos o Natal de nosso Senhor Jesus Cristo. Aguardemos alegres na expectativa. Glória a Deus, os anjos cantam sobre a gruta de Belém. Paz na terra, hoje repetem sobre o nosso lar também. Paz a todos os homens de bem, ao rico, ao pobre, ao doente e ao são. Paz presente do menino Deus na noite de Natal. Queridos irmãos e irmãs, estamos no nono dia de nossa novena. Existe uma belíssima canção na igreja que nos diz: Natal, festa de harmonia, o amor veio nos recordar. E Deus, na feliz liturgia, nos traz também os seus dons. Esta canção nos ilumina para prepararmos o nosso coração. Como estamos? Queremos rezar como igreja que vive por Jesus, com Jesus e em Jesus. Um menino nos fora dado. Este menino trouxe para nós a salvação, que abrange a totalidade de nossa existência. Existimos para louvar ao nosso Deus. Queremos, como igreja, anunciar glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade, por Ele amados. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus, nosso Pai, estamos reunidos em vossa amável presença para celebrarmos a novena de Natal do vosso Filho Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, que Ele nos ilumine e favoreça a nossa mudança de vida pessoal e a nossa convivência com os irmãos e irmãs. Aumentai a nossa fé, dai-nos ouvidos atentos à vossa palavra e boa vontade para praticarmos os vossos ensinamentos. Ensinai-nos a rezar, como rezou o vosso Filho Jesus Cristo, nosso Salvador, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Aleluia, aleluia. Palavra, e a palavra se encarnou, e nós vimos sua glória, seu amor manifestou. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco,
Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Naqueles dias, saiu um decreto do imperador Augusto, mandando fazer o recenseamento de toda a terra. O primeiro recenseamento, feito quando Quirino era governador da Síria. Todos iam registrar-se, cada um na sua cidade. Também José, sendo da família e descendência de Davi, subiu da cidade de Nazaré, na Galiléia, à cidade de Davi, Belém, na Judéia, para registrar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. Quando eles estavam ali, completaram-se os dias para o parto. Ela deu à luz o seu filho primogênito, envolvendo-o em faixas e deitou-o numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria. Palavra da Salvação. O Salvador do mundo vem para se tornar participante da nossa natureza humana. Já não estamos sós e abandonados. A Virgem oferece-nos o seu filho como princípio de vida nova. A verdadeira luz vem para iluminar a nossa existência, muitas vezes encerrada na sombra do pecado. Agora deve cessar todo o medo e pavor, porque a luz nos indica a estrada para Belém. Não nos é permitido ficar parados. Temos de ir ver o Salvador deitado numa manjedoura. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Sobre aqueles que habitavam uma região tenebrosa, resplandeceu uma luz. Vós suscitais um grande regozijo, provocais uma imensa alegria. Rejubilam-se diante de vós, como na alegria da colheita, como exultam na partilha dos despojos. Porque o jugo que pesava sobre ele, a coleira de seu ombro e a vara do feitor, vós os quebrastes como no dia de Madiã. Porque um menino nos nasceu, um filho nos foi dado, a soberania repousa sobre seus ombros, e ele se chama Conselheiro Admirável, Deus Forte, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Seu império será grande e a paz sem fim, sobre o trono de Davi e em seu reino. Ele o firmará e o manterá pelo direito e pela justiça, desde agora e para sempre. Eis o que fará o zelo do Senhor dos Exércitos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Apresentemos nossas preces e pedidos a Jesus, que se fez igual a nós em tudo, exceto no pecado, e rezemos. Pelo vosso Natal, salvai-nos, Senhor. Pelo vosso Natal, salvai-nos, Senhor. Vós que assumistes a fragilidade humana, sede a luz dos cegos, a força dos fracos, o auxílio de todos os que sofrem, nós vos pedimos. Pelo vosso Natal, salvai-nos, Senhor. Ajudai-nos a transformar a nossa vida em contínua oração e louvor a Deus, e não pelos nossos méritos, mas pela vossa misericórdia. Dai-nos a alegria de viver convosco, nós vos pedimos. Pelo vosso Natal, salvai-nos, Senhor. Que nosso testemunho de cristãos desperte naqueles que se afastaram de vós. O desejo de retornar à vossa igreja, nós vos pedimos. Pelo vosso Natal, salvai-nos, Senhor. Senhor, nosso Deus e Pai, ao terminar este encontro, vos manifestamos a nossa filial gratidão. Queremos ser colaboradores vossos na transformação do mundo. Abençoai nossas famílias e fortalecei-nos no seguimento do vosso Filho, Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus misericordioso nos ilumine com o advento do Seu Filho, em cuja vinda cremos e em cuja volta esperamos, e derrame sobre nós as Suas bênçãos. Amém. Que durante esta vida, Ele nos torne firmes na fé, alegres na esperança, solícitos na caridade. Amém. Por intercessão de Nossa Senhora, abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Cristo que vem seja nossa força na caminhada. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Noite feliz, ó Senhor, Deus de amor, pobrezinho nasceu em Belém, eis na Lapa Jesus, nosso bem. Dorme em paz, ó Jesus. Dorme em paz, ó Jesus.